Sombra aí, você não vai pegar, filho. Não, eu tô jogando lá, que elas vêm vindo, né? Vêm vindo. Aí, agacha a vara, vem pra trás aqui, eu paro de vir pra trás e desenvolve o movimento mais. Beleza, Carlão. Deixa eu ficar por ali, não vou mais. Deixa ligeira, né? Pegou a rainha, veneno. Escapou, Alô, que é a cara de desanimado dele. Ô Dair, como é que pausa? É o ok. Não, escapou. Vai meio pra lá, que aí no bambu lá que ele foi. Você não perde ela, você não tá nada. Aí eu venho pra cá, ela vai pra lá. Tá puxando, gente, ou não? Oxi. Só que não tá vindo no movimento? Ah, mas eu já não soltei mais, senão vai na pedra. Se você quiser escapar agora, eu não vou pescar mais. Enfia a mão lá e pega na guerra dela. A cara do bandido. Aí, ó, as maiores estão assim. Bom, quilo 300. Agora pesada. Aí, ó. Dá uma misturada. Nossa senhora. Mas a prova é sem. É sem boia, com boia, do jeito que é, eu pego. Olha o papo. Põe na sacola pra você levar a capa velha. Olha o papo, hein. O Carlão, acho que deve ter café. Eu também, Lourenço, mano. Tudo bom? Tudo bem? Ele quer passar um pouco. Oi? Tô doido pra espinhar, gente. Vira ela, daí cai a água no chão. Ah, eu tô bem agora. Dá nada jogar água aqui. Não é mais fácil hoje em dia? Uhum. Vira a água aqui. Pegar ela pra guerra. Aqui não, aqui você pode pular. Ué, espinha não? Não. Aí, Carlão, tá brigando agora dentro do balde. Tem que trazer um anzol pra buscar aqui dentro do balde. E eu pesco ela de novo. Se tem um espinha, pode ser deixar. Vira ela, vira a água ali, é mais fácil, não é? Essa é a maior, né? É. Pega ela, vamos ver. Sim, ó. A cara do bandido. Abre aqui dentro, deixa eu virar. Vai. Vai. Ela vai. Olha lá, guarda. Tá pau o tamanho isso aí, menino? Não, mas eu não vi, eu não vi, eu não vi. Agora é só com peso. Não, os vídeos ajudaram você.
Não. Não. Pega o peso. Quem tá devendo pra você sou eu ainda, rapaz. Eu tenho que consertar a cara lá. Não, aquilo não é nada. Não, não pega aqui. Não, não quero não. Não, gentil. Não, você tá louco, pai. Não, 20.